O CNJ estabelece umas metas, é meta 1 do CNJ, meta 1 de 2019, meta 2, meta 3, e impõe aquilo ali coercitivamente a todos os juízes do Brasil. Então, o CNJ estabelece as metas de acordo com o que ele acha que é bom para o Brasil e obriga os juízes a privilegiarem aqueles processos que tratam sobre aqueles assuntos, ou seja, viola completamente a nossa independência funcional, tá? Interfere ideologicamente na independência funcional dos magistrados, sob pena de retaliação disciplinar, né? Vários colegas respondendo a processos disciplinares, não só nas corregedorias dos seus estados, como no CNJ também, tá? Então, em resumo, é isso. Existe uma verdadeira tomada de posse do país por meio do aparelhamento do poder judiciário. É uma estratégia mil vezes mais simples do que a utilização, do que prevê a revolução cultural gramsciana, porque não requer mobilização das massas, não requer grandes organizações, não requer nenhum tipo de sofisticação intelectual, né? Basta o domínio da Suprema Corte. Então, em vez de você dominar um Congresso Nacional com centenas de parlamentares, basta que você domine 11 pessoas que fazem parte da Suprema Corte.